Tô aliviado, todos estamos, né? Nós sabia que aqui, por favor do nosso torcedor aqui, nós ia dar a volta por cima, nós ia virar o jogo. Foi difícil o jogo, né? Fizemos a vantagem, depois voltou tudo, fizemos de novo, voltou tudo. Mas nos pênaltis nós temos o gigante lá no gol e garantiu pra nós. É impressionante como ele cresce nesses momentos de decisões e como o Corinthians também cresce nesses momentos. Sim, sim, ainda mais no Caldeirão aqui na nossa casa aqui, deu tudo certo. Ele ali, na hora que o batedor vai, já vai tremendo, né? Que é o gigante. E deu tudo certo, glória a Deus. Obrigado, valeu, parabéns. Não, falei aí, a gente ganhou no estilo Corinthians, aquele estilo tranquilinho, sofrimento. Indo para os pênaltis, mas é, feliz pela partida que a gente fez. A gente fez uma partida muito boa. É, temos que ter mais atenção nos gols que a gente tomou. Realmente tomou um gol um pouco de desatenção, um pouco de mérito deles pela qualidade. Mas é, a gente sai feliz pela classificação, por tudo que nós vamos passando, por tudo que a gente vem construindo. A terceira vitória seguida. Isso é importante também, a gente tem que ressaltar, porque quando a gente está perdendo, a cobrança é muito grande. Tem que valorizar. Agora o torcedor corintiano está feliz, tá alegre e assim como a gente, feliz por os resultados, mas sabe que tem muita coisa pela frente ainda, é os pés no chão, continuar trabalhando, esforçando, tentando corrigir erros para a gente dar sequência, mas feliz com essa classificação. Sábado, parabéns à torcida do Corinthians, que fez uma grande festa e empurrou desde o primeiro minuto e a gente sai contente com essa classificação. E das defesas, a com o pé, acho que tecnicamente é a mais difícil, assim, você precisa ter mais envergadura, você precisa sempre acreditar que você caiu pro lado, mas ainda consegue defender. É, eu consegui deixar o pé, né? Normalmente a gente, às vezes, só pensa em pular pro lado e pular, e eu tenho que conseguir esticar o pé. Acho que no primeiro pênalti que ele bateu no meio, eu tentei deixar o pé e não consegui, mas graças a Deus aí fui feliz e consegui defender. Mais importante é também a competência dos nossos cobradores de bater no momento de pressão, a terceira decisão de pênaltis já. É, e a gente sai contente, feliz com essa classificação. Muito obrigado, Cássio. Vai, Corinthians. Obrigado, muito obrigado. É sempre sofrido, né? Não, mas glória a Deus, a equipe toda de parabéns. Mesmo sofrendo os gols ali, a gente não parou de lutar, não parou de batalhar. E no segundo gol ali, né? Agradecer a Deus, que era o gol da classificação. Mas, cara, ele montou uma história, durante esse jogo, ele montou uma história muito linda e, graças a Deus, eu pude fechar nas penalidades ali. Ele me honrou, então, só agradecer a ele sempre e a toda a minha família também, meus companheiros, pelo apoio de sempre. Por tudo que aconteceu com você, aconteceu com a gente, precisa ter personalidade, cabeça boa, para depois que o Adson perde, a bola tá nos seus pés, você pegar essa bola e ir lá e bater e fazer o gol da classificação? Sim, sim, uma responsabilidade muito grande, né? Nas penalidades passadas, eu acabei errando ali, bati e o Everson pôde fazer uma grande defesa, mas eu acho que durante os treinamentos também eu treinei bastante os dois lados. E durante esse jogo aí eu tive a personalidade de bater no mesmo canto que eu errei. Então só agradecer a Deus e toda a fiel aí pelo apoio e a nossa classificação. Valeu, obrigado. Vai, Corinthians. Valeu, tamo junto, mano. Obrigado, valeu.